É. Pegou o Homer Simpson. É a primeira vez que o Homer Simpson é pego pela como é que fala? Pela autoridade, vamos dizer assim. Primeira vez que eu joguei agora e o Homer Simpson é pego pela viatura aí, vamos dizer assim. E agora eu não consigo sair, tô empencado, eu vou sair daqui. Aí vai cair na água. Aí vai cair na, sei lá. Aí caiu. Vamos lá, vamos caminhando. Nossa, tô desacreditado que o Homer Simpson foi pego pela autoridade. Caramba, tô conseguindo. Vamos percorrendo. Vamos. Que barberagem, Homer Simpson. Vamos percorrendo aí. Eita. Aqui tá uma abelha, não sei. Vamos correndo. Tá pegando fogo, bicho. Vim. Isso. Nossa, que barberagem. E vocês perceberam que o Homer Simpson, ele foi pego pela viatura e perdi 50. Ele perdeu 50 coins, 50 moedas, digamos assim. Peguei um negócio da ferramenta. Ah, eu não sabia. É tipo GTA mesmo. Vocês. Dá para pegar aquela semelhança. Sai da frente. Fez a barbeiragem, né? O Homer Simpson. Até que entrar aqui, sei lá. Isso, eu vou sair aqui. E vou correndo. E vou entrar aqui na escola, se eu não me engano. E eu vou caminhando. Conversar, interagir com a Lisa. Mas tem um negócio aqui, um botão, sei lá. Não faz nada, parece. Eu vou interagir com a Lisa. Blá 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 blá. Missão completa do Homer Simpson. Eu acho que agora tenho que sair do jogo. Ah, aqui está outra. Acho que a mesma opção de você fazer a vestimenta, trocar a vestimenta aí, trocar de roupa, mas eu vou sair da escola. Então fui. Agora vou para onde agora? Vamos ver, ali orienta a seta e eu tenho que interagir aqui. É, pelo visto não vai ter como eu percorrer, acho que aqui ó, onde tá esses cubos aqui em cima desse parça aqui, desse meu amigo aí, sei lá. Preciso de 20 coins, 20 moedas para que eu faça alguma missão ou algo do tipo com ele. Então eu vou procurar moedas. Eu vim cá, peguei esse carro que é, digamos, que é mais rápido, pelo visto. E as setas me orientando para a direção correta, exata. E vamos indo aí. Tem umas telefone. O telefone, acho que dá, sei lá o que faz direito aí. Vou procurar moedas. Cadê moedas? Sai. Peguei 7. Vamos. Acho que eu vou na. Conforme as setas vão me orientando, eu vou indo. Então vou lá na mesma direção. Aqui tem um negócio da ferramenta lá. Vamos pegar. Ei, meu Deus, vamos lá. Tá empencado. Nossa, caramba. Vai. Não, oxe, não sai da. Não tem. Cadê? Como é que não consegue fazer as coisas direito? Opa, vamos sair. Vamos. Ah, peguei as. Peguei mais de 25, hein. Será que eu vou voltar lá? Não, eu vou fazer a missão lá, então. Vamos correndo que nem a barbeiragem. Nossa, aquela hora lá que na hora que foi fazer, quando eu fui fazer a corrida, o Simpsons foi
foi pego pela viatura, pelos meus amigos, não acredito, pela autoridade. Ah, e falando da Aetherrun, que eu traduzi na... Eu traduzi no Google, mas eu não lembro direito como é a tradução exata do de Aetherrun. Vamos entrar na casa dele, do Homer Simpsons. Agora eu vou ter que interagir com a Marge, se eu não me engano é o nome dela. Esse jogo eu baixei, eu instalei em mais de 1 giga. Um jogo maneirão, maneiraço. Vou conversar. Ah, blá blá blá. Blá. Na pia. Se tivesse a legenda e a tradução tudo correta aí, eu ia saber certinho. Ia ficar melhor. Vamos para onde agora? Acho que quebrar aqui não, não quebra. Vamos sair para onde agora? Action, vamos sair para fora. Acho que tem que sair de novo para fora. E vou pegar meu carro. Meu carro não, o carro do dono aí, que dá carona. Vou ter que dar o ré, a ré com a letra S no meu teclado, pois eu não configurei exatamente meu controle, meu joystick. Opa, vamos brecar aqui. Vem cá, vem, vamos. Sai. Vamos sair aqui. Tô apertando qualquer botão, é o L1 para sair. Eu vi aquele aqui. Ah, o. Não, esqueci o nome dele, não sei direito. Vamos interagir. Blá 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 blá. Blá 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 blá. Eu estou gravando no programa chamado Bandcamp. Eu queria fazer uma live, evidentemente, uma transmissão ao vivo, que seja no Twitch ou no YouTube, mas só que, senão ia vir por causa de lag, talvez, ia ficar ruim para fazer. Em questão de lag, assim, eu acho que não ia dar certo não para fazer live no Twitch e também no YouTube. Aqui... pegar o carro e vamos correndo aí, e agora vou ter que ir para algum lugar, pois já está escorrendo o tempo ali e a seta me orientando. Opa, que eu vou perder essa aqui, vou virar à direita e agora não sei onde eu vou. Cadê a seta? Ah, vou perder porque a escolha pega. Que barbeiragem. Vamos. Eita, aqui. Sai. Eu peguei. Isso, completo. Tem mais outra aqui. Tem mais outro lugar. Era isso também. Vamos lá. Vamos percorrendo aí. Ô, jogo maneirão, hein? Jogo sempre da hora dos Simpsons. Uhul. Isso, vira. Pegar aqui, né? Isso, peguei outro completado. Vamos correndo que nem Cristiano Ronaldo, CR7. Vamos virando aqui. Não. Opa, eu ia fazer outra coisa, hein? Aqui é action, interagir, blá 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 blá. Todos os personagens do Simpsons, eu não sei qual o nome direito, pois eu sei quem é. Eita, que agora. Isso, missão completa, não sei o que. Vamos de novo aí, percorrendo. Eu sei quem é o Homer Simpson, evidentemente. Bart. Esqueci, Marge. Sai, vai. Dá o ré. Aqui o tempo tá escorrendo. Cadê a seta me orientando? Também, eu estou vendo o mapa ali também. Vamos correndo. Virando a esquerda minha. Ô, barbeiragem, vamos lá, vira à direita. Vamos virar à direita aqui. Opa, peguei, outra completa. Carambolas, eita. Vamos correndo. A barbeiragem. Eita. Vira. Vamos virando. Vamos correndo. Virando à direita. Opa, tem um bagulho ali, tem um negócio ali, vamos correndo para buscá-lo. Vamos, cadê? Peguei. Aqui parece que era um quadro, não sei. Um negócio de a ferramenta aqui, sei lá. É a chave. Acho que é a chave que pronuncia que fala. Aqui é o pinheiro. Vamos correndo aí.
Eita, sai da brede! A barbeiragem aqui, a minha barbeiragem. Vamos lá, vamos correndo. Homer Simpson, o mito. Virando de bandeira, vamos virando. Vamos correndo, pois não podemos ficar atrás. E chegamos aqui. E agora? E agora? O que eu tenho que fazer? Eu já vim nessa parte já. Mandar ter que dar uma ré aqui e sair de novo. Eu tenho que acionar essa parte aqui. Eu já vim aqui quando não estava fazendo a minha gameplay para pegar moedas também. Mas nessa parte eu não tinha pegado esse objeto aí, sei lá. Mas agora vamos pegar de novo o meu carro, não, o carro do dono aí. Pegar aquela carona maneirona gratuitamente, você vê, é, sem pagar nada, como se fosse taxista lá. Mas vamos lá, vamos virando à direita, vamos pegar o que agora, que eu nem sei o que que é, virando à esquerda, virando à direita. Eita, que barbeiragem ali, de novo o carro tropicou ali. E agora onde vou parar? Missão completa, eu completei, então. Eu completei, então! Aê! Ha! Blá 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 blá. Queria até, como é que fala? A dublagem portuguesa, né? Mas não é a dublagem portuguesa, não tem. Mas fazer o quê? Então, missão completa, galera. Eu espero que vocês tenham gostado dessa minha gameplay. Vou dar aquele save, pois eu vou dar aquela continuidade depois. Pegar as moedas aqui. Isso mesmo. Onde vai? Agora, onde é? Vamos pegar aqui. Aqui, isso. Moedas, virando rico, ficando rico. Isso mesmo. Vai. Toma, chuta. Isso, ó. Ficando rico. Rico. Aquele lá do cubo lá, eu não deixei para trás, pois era, pelo menos era para ter 20 moedas para ir lá. Eu acho que era uma missão, é uma missão para fazer corrida. Aqui eu entro, eu vou entrar, mas já eu vou encerrar minha gameplay então e fazer aquele save. Ixi, o que é aqui? Hã? Então, galera, eu espero que vocês tenham gostado aí dessa minha gameplay. Já deixa aquele like, comenta e compartilha essa minha gameplay. E por enquanto eu estou com 94 inscritos no meu canal. E vou dar aquele save. Vamos ver se eu vou conseguir fazer aquele save. Save game. Yes. Salvando o game. Salvado com sucesso. Isso mesmo. Então, galera, até a próxima. A minha gameplay de The Simpsons. Eater Run. Eu esqueci a tradução. De Eater Run. Mas eu traduzi no Google, mas depois eu traduzo certinho. Aí eu lembro aí certinho. Até a próxima. Fui. Já salvei.